Deu? Olá, tudo bem? Uma oportunidade para você se aproxima aí na segunda-feira contra o Botafogo no Rio de Janeiro. E eu queria que você falasse sobre essa nova chance na equipe titular, que muito possivelmente você irá receber do técnico Renato. E queria também que você avaliasse essa arrancada no Grêmio, esses primeiros meses em Porto Alegre. Estão sendo como você esperava? Matheus Dávila Band. Bom dia, boa tarde a todos os torcedores do Grêmio. Todavía Renato no dio equipo titular, pero estoy trabajando de la mejor manera para, si me toca poder hacer lo que el técnico quiera, desde lo táctico, desde lo físico, para aportar y poder ganar el juego de segunda. Y estos meses míos aquí en Gremio, bueno, es todo nuevo. El grupo me recibió de la mejor manera, así que estoy muy contento en Gremio. Turim, tudo bem? A minha pergunta é sobre a final da Copa do Brasil, tão longe, né? Daqui um mês e já você sabendo que estão na final há bastante tempo, desde o ano passado, quando se classificaram contra o São Paulo. Eu queria te perguntar o que, na sua opinião, é melhor: jogar logo em seguida de uma classificação, ter tempo, e se esse tempo que vocês têm até a final pode ser também benéfico para o time voltar, já que são, queira ou não queira, sete jogos sem vencer. Gutierrez Sanches, Rádio Guaíba. Bueno, las fechas ya están establecidas, así que hay que jugar cuando haya que hacer. Hay que trabajar día a día para llegar de la mejor condición posible, en tanto en lo individual como en lo grupal, y afrontar con mucha voluntad y competencia la final con Palmeiras. Churinho, queria que você relatasse para a gente o que aconteceu. Quando você chegou ao clube, fez parte da sequência positiva de quase 20 partidas sem perder dentro do Campeonato Brasileiro, Libertadores e também Copa do Brasil. E agora o Grêmio já está um bom tempo sem obter vitórias no Brasileirão, está vendo seus adversários crescerem na competição. O que mudou daquele Grêmio do final de outubro, começo de novembro, para o Grêmio de agora, de janeiro e fevereiro? Simon Bianchini, da Rádio Gaúcha. Bueno, esto es fútbol. Estas cosas acontecen. Nosotros siempre trabajamos de la mejor manera, siempre trabajamos igual. En la victoria, en la derrota. Antes, cuando obtuvimos muchos juegos sin tener derrotas, trabajamos de la misma manera, viendo los errores que cometíamos partido a partido, juego a juego. Y ahora mismo estamos pagando muy caro los detalles. Que no hacemos bien, tal vez antes no acontecía eso. Mas el grupo está fuerte y trabajando de la mejor manera, sabiendo que a veces hace mucho para ganar y no consigue, pero hay que tener la cabeza fría y estar con los pies sobre la tierra, no enloquecer y tratar de conseguir la victoria lo antes posible. Churim, você e o Pinares chegaram ao Grêmio no mesmo período e vocês até jogaram juntos na União Espanhola, né? Então eu queria te perguntar, pela tua relação com ele, o que que vocês conversam, o que que você sente da adaptação dele no Brasil e até o que que ele te falou sobre esse episódio do jogo mais recente em que ele foi chamado para entrar no jogo e não entrou. Jeremias Werneck, do All Sport e do SBT. Yo creo que lo que aconteció el juego anterior ya Renato faló, así que no tengo que falar nada. Y con respecto a que hablar de día a día, hablo por Eu y por él, que el grupo nos recibió de la mejor manera, es un grupo muy bueno, muy legal. Hay un clima bueno para trabajar, es un grupo muy unido. Y es de los mejores que me ha tocado en mi carrera futbolística. Así que hablo por los dos, que estamos bien. Él está muy, muy feliz aquí, de estar aquí. Es un paso muy grande en su carrera y tiene ganas de jugar, como todos.
Churin, desde que tu chegaste ao Grêmio, chamou atenção o fato de tu teres se tornado rapidamente uma liderança no grupo, chegou a ser capitão e parece ser um cara muito querido pelo grupo. Dentro disso, como é que tu enxerga o grupo, os teus companheiros, mentalmente falando? Porque são 7 jogos aí sem vitória, o Grêmio vem nessa sequência negativa. Como está a indignação do grupo e até, de repente, a confiança que parece ter sido abalada, de certa forma, por esses maus resultados? É o Nicolas Wagner, da Rádio Grenal. Não, como se viu no último jogo, começou tomando gol e pudo virar el resultado. Después, bueno, desgraciadamente no se pudo obtener la victoria, pero es un grupo de mentalidad fuerte. Tiene mucha gente de experiencia que apoya a los más nuevos, así que nada, es trabajo, es tratar de no darle mayor valor a las cosas malas, sí a las boas, para poder llegar de la mejor manera al próximo juego y a todo lo que queda de la temporada. E você voltando, né, desse período parado, como é que você se encontra também? Que ânimo tem o Churin para essa chance? E fisicamente você está como? Eduardo Moura, do GE. É a primeira vez que fico muito tempo sem jogar, por uma lesão. Assim que tratar de trabalhar da melhor maneira, de dar o melhor de mim, muita vontade, muita competição, bola a bola, e tratar de conseguir la victoria que la necesitamos en el grupo, porque la estamos buscando hace tiempo. Un abrazo y buen fin de semana.